Pegou agora? Peguei. Um naguinho. Nossa, agora fritar o naguinho. Nossa, bora atacar. Ah, não, já caiu na água. Linguiça do mar. É boca fina. Linguiça do mar. Cheguei lá, tinha um... Pegou igualzinho eu, Ricardo, aquele dia. É, né? Tinha um quibirê lá. Um quibirezão grandão assim. That's why you never work.